Folha TV, apoio Plainge. Sobre festas num só lugar. Foram 4 dias apresentando tendências, opções e novidades para comemorações de aniversário, formatura e principalmente casamento. Veja só os destaques da feira Noivas Mais Festas. O mercado é promissor. O setor de festas e eventos faturou em 2013 R$14,5 bilhões no país. Segundo a Associação dos Profissionais, serviços para casamentos e eventos sociais. Este ano, a estimativa é chegar a 16 bilhões. Essa é a responsabilidade nossa, né? Porque o sonho de uma noiva, às vezes, vem desde criança, né? E a gente acredita muito que tem colaborado. Hoje, para você ter uma ideia, né, um casamento gera em torno de 200 a 300 pessoas, né? E além dessa expectativa dos convidados, mas tem por trás tem o perfil da noiva, o grande sonho da noiva e com a participação do noivo e da família. E a gente acredita muito que a feira tem contribuído para a realização desse grande sonho. A feira tinha espaço para todas as festas, mas com destaque para as de casamento. E aí, para começar, o vestido da noiva. O branco domina soberano quando o assunto é cor. Já os modelos são variados. Os estilistas dizem até que não há uma tendência. Vai do gosto de cada uma. Mas numa onda mais clean, a maioria prefere modelos mais ajustados ao corpo, menos brilho e mais renda. Eduardo Calerron levou 13 modelos especialmente para colocar em exposição na feira. Um deles mais especial ainda. Foi feito sob medida e com exclusividade para a apresentadora Lu Oliveira, modelo que o estilista levou para a passarela. Uma criação exclusiva, né? Uma parceria com a Lu, grande amiga, né? Cliente também. Então, assim, algo especial para a feira, mas glamuroso, nada tão tradicional, né? A gente pensou um pouquinho no medieval, por ter uma capa, né? Essa capa sai e se torna um vestido sereia na parte de baixo. Então, assim, um vestido que dá para a gente montar e remontar ele na festa daí. Marcada a cerimônia, é preciso chamar os convidados. Os convites têm um toque mais artesanal, mais personalizado. Vai da escolha dos noivos. A novidade é a caixa convite para os padrinhos. É o nome deles que vai impresso na tampa. Atrás, o convite. Dentro, um mimo. Nesse caso, um vinho e bem casados. Os padrinhos, quando você chama eles para participar do seu casamento, eles já são uma pessoa bem especial. Então me vi na obrigação de realmente fazer um presente especial para eles. Como eu faria isso? Personalizando essa caixa com o nome do casal. Eu acho muito bacana e tem dado um resultado bom. No caminho percorrido pelos convidados, pelos padrinhos e principalmente pelos noivos, nada de carpê ou tapete colorido. A novidade apresentada na feira é a passarela espelhada. As possibilidades são infinitas. Vai da criatividade desde a noiva, quanto o decorador, quanto os empresários que queiram usar na parte também corporativa. Você pode estar utilizando a cerimônia de casamento no religioso, nas igrejas, catedrais, ou até mesmo no salão, no campo, refletindo toda a ambiência do local, aproveitando também para utilizar como lounge de doce, embaixo de uma mesa de doce. São infinitas as possibilidades, vai da criatividade de cada um. Porém, agora o que está em alta é a passarela na cerimônia. Toda noiva sonha com isso. E a decoração?
As flores são praticamente unanimidade. Aqui, predomínio das brancas, junto com folhagens. Na festa, as chamadas mesas-banquete estão de volta e com tudo. Os especialistas garantem que a tendência segue o sonho e o bolso dos noivos. A ideia é transformar completamente ambientes, do chão ao teto. Transformar o sonho em realidade custa a partir de R$ 2.000. O limite? Não tem. Pode passar de R$ 1.000. Olha, hoje você tem uma quantidade de iluminação muito grande, uma quantidade de espécies de flor muito grande, tem galho de orquídea que chega a custar R$ 200 um galho de orquídea. Então, dá para se gastar R$ 1.000.000 numa festa com decoração. Tecidos, hoje você tem milhares de tipos de tecido, tecnologia avançada, né? Então, você tem muito material para você trabalhar em cima, então vai aonde o bolso da noiva alcançar mesmo. E o sonho dela. Ainda na linha da decoração, cadeiras coloridas. E elas combinam com as taças. Aliás, as taças acabam fazendo parte da decoração. As de cristal até podem estar na mesa, mas dividem espaço com as coloridas. Ou então, tudo colorido. Nas paredes, um enfeite de dar água na boca. São chamados fingers. Além de ficar bonito, é para cada um se servir à vontade. Nesse exemplo, docinhos. Ah, que podem estar também em colheres de porcelana coloridas. É a proposta do buffet banqueteria. É um novo conceito, né? Uma nova tendência que a gente está trazendo para Londrina, né? Nos serviços de buffet e locações de materiais. Como que é? Além do tradicional que a gente já está acostumado a ver aqui em Londrina, né? O serviço, a gente também traz também como banqueteria, que a gente disponibiliza as comidinhas em dispensas pelo salão do evento. E o convidado mesmo auto se serve. Os empratados, ele pode ser o cardápio, que seria tradicional, em mini tacinhas, mini forminhas, ou no normal que todo mundo está acostumado já. Decoração ou brincadeira? Os dois. Um dos lançamentos da feira foi o piso digital. São vários efeitos visuais com as fotos já programadas, ou então com as que são tiradas na cabine digital. Aí a pessoa pode escolher se aluga só o piso, só a cabine ou os dois juntos. Tem uma procura muito grande para casamento, 15 anos e formatura. Foi um foco que a gente buscou desde o início e hoje a gente conseguiu atuar nesse mercado, que é um mercado que está crescendo bastante. Se a gente for englobar na parte de decoração, ele acaba também fazendo parte. Mas também é uma forma dos convidados interagir de uma maneira diferente. Então acaba sendo uma novidade, porque todo mundo acho que acaba olhando fotos, imagens diferentes, acaba sendo algo bem interessante para os convidados. Tudo isso tem que ser registrado. Vai para a história do casal. Um registro que a maioria prefere começar antes do início da vida a dois, o making of. Lembranças para se guardar. Os álbuns tradicionais entraram quase em extinção. O fotolivro veio para ficar. A cobertura mais o álbum custam a partir de R$ 3.500. Aqui a proposta é quanto mais natural, melhor. O nome que é dado é a cobertura fotojornalística, né? Para pegar mais o espontâneo mesmo, mais aquele abraço verdadeiro, aquele beijo verdadeiro, aquele carinho que se recebe de um parente. Então a busca é essa, pegar o espontâneo. O posado acho que já passou essa fase. E que tal uma surpresa durante a festa para os convidados? Um show mesmo de dança? O casal pode virar ainda mais a atração da festa com uma coreografia mais requintada. Os professores garantem, qualquer um pode dançar assim. Todo casal tem salvação. E eu acho que o noivo tem que agradar a noiva, né? Nós, noivas, queremos muito dançar. É o nosso sonho, né? O sonho de Cinderela. E eu casar, eu costumo dizer que é uma vez só. Então vamos fazer bem feito e vamos entrar na pista de dança arrasando. Com uma dança bem bacana para que todos fiquem emocionados.
e agitados para começar a pista de dança, eu com euforia, eu digo, né? Olha, normalmente a gente busca indicar para os noivos que eles façam com pelo menos 3 meses de antecedência para que eles não fiquem na correria. Então, com 3 meses, a gente vai fazer uma média de umas 10 aulas, eles vão poder fazer uma vez por semana, de uma forma mais espaçada, até mesmo para poder aprender, depois dar um tempinho para assimilar aquilo que foi aprendido e depois seguir e tal. Mas a gente sabe que também sempre tem aqueles noivos que deixam para a última hora e falam assim, olha, eu vou me casar no final desse mês, como é que eu faço? Aí a gente vai lá e faz uma sequência de aulas mais intensivas para que eles possam também dar o seu show no dia do casamento, né? Quem foi até a feira não se decepcionou. O evento em si é um evento muito, muito bom para todos os casais que estão buscando se casar, não só agora já de início, né, mas planejando, né? O planejamento é essencial. Olha, eu tô gostando bastante da feira, tem várias coisas que eu achava assim que era preços muito caros, mas já tô vendo que não, que dá para entrar no orçamento. E é bem bacana, porque a gente consegue ver tudo, desde um convite, uma grinalda, até a noite no hotel. Tô gostando bastante. A gente tá aproveitando aqui a feira para poder ter ideias, né, valores, justamente para poder montar uma coisa que fique ao nosso gosto. Eu acho que é importante o casal ter um evento com a cara dos dois, né? Então é isso que a gente veio buscar aqui, ter algumas ideias para que fique do gosto dos dois, na verdade.